Área Sobrenatural. Pessoal, parece que o pessoal não mora aqui, se gosta de se esconder, sabe? Cê é louco, é tanto buraco que a hora que sai chega fogo aqui. Ah. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez estou aqui com esse senhor aqui, vocês conhecem ele, você é louco, certo? Manda uma boa noite pro pessoal aqui. Boa noite. Pessoal, vocês conhecem aqui, tá? Como onde abriga a entidade, certo? Mas o que tá acontecendo, pessoal, é o seguinte, certo? Eu recebi, tá, uma ligação do filho dele que me passou sobre o que está acontecendo aqui no local, certo? Ele vai estar confirmando aqui, né? Não é verdade, senhor? É verdade. O que acontece lá embaixo, naquele frigorífico, cara, infelizmente veio acontecer aqui a casa ao lado, certo? Onde o senhor acaba guardando as coisas ali, correto? Conheço. Coisas de trabalho? Tudo, tá dando pra guardar as coisas de trabalho. O senhor me explicou ali que acabou escutando barulhos ali no lugar? Eu vi os barulhos tudo aí pra baixo. Teve vultos também? O vulto também. Quer dizer, tudo que veio lá pra baixo, atacou aqui pra cima também. Olha aí, pessoal. Sim, na casa, aqui embaixo. Aqui em cima, nada não mora. E o senhor vai traindo ali, gravando comigo? Tá traindo, vou. A dona tá se lá, a gente vai. O senhor quer gravar já lá comigo? Vai, tem coragem de ir? Tem. Por aí eu não tenho. Ah, não tem? Tem não. Foi lá em... Ah! Eu tava admirando porque nem lá embaixo ele foi, que ele não tem coragem de descer à noite lá, pessoal. Mas não vou. Não é verdade? Lá embaixo o senhor não desce. Eu não vou, não. Aí, ó. E aqui em cima tem coragem ou não? Agora aqui em cima eu vejo só o barulho, mas... Só barulho aqui? Os barulhos a gente vê, mas pra ir lá eu não fui dentro das casas lá, não. Bom, aí, pessoal.
Então tá, joia. Tem autorização de estar gravando ali? Tem autorização. Ok, eu agradeço, viu? Bom, pessoal, vou estar entrando ali, não vou arriscar também o lado dele, certo? Diz que vai, mas de repente falou que não. Então o que acontece, pessoal? Não vou estar arriscando, vou estar caindo pra dentro. E é isso, vamos aí com mais um Memória. Ou, aliás, deixa eu mostrar aqui pra vocês, certo? Vou mostrar aqui. A casa fica ali ao lado, pessoal, certo? A casa fica ao lado, ok? Eu vou estar... Posso estar indo lá já? Pode. Posso estar indo lá agora? Pode. Posso? Então é isso, eu vou estar indo lá no local, tá, pessoal? E ao lado ali tem também uma coisa diferenciada, não tem? É. Como é que é o nome do senhor mesmo aqui, pessoal? Seu Manuel. Seu Manuel. E o Manuel, o senhor pode acompanhar eu aqui ao lado? Só aqui, não precisa chegar aqui muito próximo aqui à casa, certo? Mas pelo menos aqui, ó, tá, o seu Manuel tá acompanhando aqui, pessoal. Porque ele só vai me mostrar, aqui na casa, eu que vou acabar entrando aí sozinho, mas ele vai me mostrar, o senhor pode me contar a história disso aqui, ó. Olha isso, pessoal, dá uma olhada, que bacana isso aqui, ó. Isso aqui tem um barulho de tudo aí dentro. Quantos anos tem isso aqui? E o que é isso aqui, seu Manuel? Isso aqui era uma... Aqui era uma caixa, era uma caixa d'água. Ah, uma caixa d'água. Era uma caixa d'água no tempo que tinha... Que era fácil tudo. O senhor pode ficar aqui na frente para o pessoal entender a inclinação dela aqui? Isso, eu só quero pegar o senhor aí e o pessoal entender a inclinação. Deixa eu ver aqui. Se vai mostrar. Cara, eu escutei um barulho ali, hein? Cara, que barulho estranho. Mas, pessoal, aí não deu certo, tá? Eu ia tentar mostrar. Ela tá inclinada assim, pessoal, para vocês terem noção. Aqui, qualquer coisa que eu ponho na frente, certo, vinha ficar escuro. Mas ela tá inclinada assim, ó. É impressionante, ó. Ela tá inclinada pra lá. A falta de luz aqui, tá? Eu tô só com a lanterna de peito, essa de testa não tem força, certo? Mas eu queria mostrar aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar por aqui. Olha isso, pessoal, acho que aqui eu consigo, ó. Vocês conseguem ver como que ela tá inclinada? Olha isso, ó. Ela tá inclinada pra lá. Pra lá, né? Não é? Tá lá, ela tá virada pro lado. Isso, olha lá, ó. Ela tá inclinada, ela tá tipo assim, pessoal, ó, tombando pra cá, ó, pra cá, assim, ó. Cara, é impressionante. Pro lado de baixo. Deixa eu me afastar aqui. Cara, você é louco, olha aí, e o design, cara. Mas eu escutei um barulho ali, certo? Mas é isso, eu agradeço o senhor, tá? Eu vou estar entrando no local ali, certo? Certo. Vou tentar ver o sentimento, algo do tipo, e qualquer coisa eu conto pro senhor, ok? Tá bom. Ok, então é isso aí. Pode ir. Cara, impressionante isso aqui, pessoal. Sem dúvida. Cara. Bom, vou estar entrando sozinho aqui. Antes eu vou mostrar essa parte aqui, tá, pessoal? Certo? Antes eu vou mostrar aqui, ó. Parece que tá bem lacrado aqui essa parte, certo? Acredito ser um forno, algo do tipo aqui. Ok? São casas muito antigas, certo? Pessoal, ele não sabe dizer corretamente, certo? Quem morou aqui no passado? Ele mora aqui há muito tempo, mas ele não sabe dizer isso aí sobre coisas muito antigas, certo? Eu acredito, porque senão ele teria me falado, ok? É uma pessoa bacana, só que é o seguinte, é meio parecido assim, sabe, com o Lúcio, tá? Aliás, o Lúcio, eu vou estar vendo ele semana que vem, hein? Tá? Já tô sabendo de umas coisas lá. Bom, eu peço licença aqui do local. Aqui é só essa parte. Bom, pessoal, acredito que é só empurrar aqui. Peço licença aqui do local.
algum ou qualquer outro lugar que eu gravo aí? Tem sim. Cheiro de morcego e coisas parecidas aqui. Cara, essas casas, elas me dão um sentimento que vocês não têm noção. Olha essa janela, pessoal. Cara, parece normal pra vocês? Olha aqui, ó. Pra que vocês entendam. 1, 2 palmos e 4 dedos. Pra vocês entenderem, tá? Olha isso, ó. Ó. 2 palmos e 4 dedos. Cara, é muito pequenininho. Cara, o sentimento de que... Cara, que sentimento. Quando eu entro dentro de um lugar desse, pessoal. Cara, quando eu entro dentro de um lugar desse aqui, certo? Eu consigo sentir o ambiente aqui de uma forma perfeita, sem dúvida. E isso começa a absorver, cara. E eu não sei o que é, vai absorvendo. E vai vindo o sentimento... O que eu sinto aqui nesse momento é de que algo está aprisionado aqui, certo? Tem algo aprisionado aqui, porque o que, que é relacionado a uma prisão? Algo abafado, algo preso, uma falta de ar, certo? Porque ninguém morreu afogado aqui, correto? Ou pode ter sido alguma doença, algo do tipo, mas, cara, algo desse tipo, uma solidão talvez, uma solidão, certo, pessoal? Então esse é um sentimento aqui de dentro, tá? Ele vem, você sente peso nas pernas, certo? Dores nas costas, certo? E o sentimento aqui dentro é isso, cara. Sentimento, pessoal. Existe algo aqui. Opa, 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 cara, olha isso. Pessoal, a comunicação aqui no local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo, eu peço. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara.
supetão que deu nessa porta, cara. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante a comunicação aqui no local. Eu sei que voz estás aqui. Eu sei que voz estás me ouvindo. Escuta. Escuta isso. Opa, olha. Finalizando o vídeo aqui, ok? Tá fechando essa porta aqui agora. Fechar do jeito que estava. É isso aí, ó. Eu vou tá finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, sem dúvida. Vai ter uma continuação aqui. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Desintegrados do pó, dos pedaços retornados.